enquanto evento, o Mercadinho de Natal, visto estarmos a promover produtos da nossa região, o que é muito bom também para a nossa economia e também para divulgar o que temos de bom da Beira Baixa, que temos produtos excelentes a todos os níveis. Os chibatas associam-se muitas vezes também à promoção daqui da zona da Beira Baixa, nomeadamente Castelo Branco, e o sítio onde costumamos ir assim, mais fora do nosso, entre aspas, habitat, costumamos sempre levar produtos da nossa região também para promover um pouco com a nossa cultura. E é sempre bom associar a música e aos produtos regionais da nossa terra, e claro, os chibatas sem dúvida não podiam faltar esta feira. Isto é um evento, é uma feira de Natal que já temos há alguns anos, no sentido de dinamizarmos o centro da cidade e toda a cidade, transportar para aqui, para as pessoas, este espírito natalício. E, por outro lado, também incentivar e ajudar o comércio tradicional. Felizmente, estamos num momento positivo para o comércio tradicional, temos percebido algumas inaugurações de novas lojas e isso é muito positivo para Castelo Branco, mas este é também um momento em que nós gostamos de incentivar as pessoas e motivar as pessoas a comprar no comércio tradicional, e este é o objetivo primeiro desta Feira de Natal, embora também seja aqui um espaço onde permitimos e facilitamos os pequenos produtores a exporem aqui os seus produtos e venderem também. Mas, mais do que tudo, aquilo que pretendemos é ter na cidade de Castelo Branco este espírito natalício, levar este espírito natalício até às pessoas, podermos envolver as pessoas, podermos dinamizar a nossa comunidade, e é aquilo que nós pretendemos com esta iniciativa que, em parceria com a ACIC-B, temos promovido ao longo dos últimos anos. Em colaboração com a Câmara Municipal de Castelo Branco, coisa que nos orgulha muito, termos a confiança da instituição principal da nossa região. Este mercado, eu gostava de destacar a potencialidade que pode dar à pequena economia. Portanto, é fácil uma pessoa ter uma ideia e vir rapidamente aqui expor a sua ideia e produzir os seus próprios produtos. E nesse sentido, além de tudo o resto, a dinamização do local, a dinamização dos produtos regionais, ou a dinamização da altura do Natal, nesse sentido parece-me que é uma iniciativa com alguma importância para uma economia local, pequena escala, mas que no futuro pode vir a dar frutos. Temos um conjunto de animações, nomeadamente nas ruas, muitas arruadas pela cidade de Castelo Branco. Usamos o nosso pão de forma para ir animando a cidade, em conjunto com outras coisas que vão surgindo, a iluminação de Natal, todo o espírito natalício, que vamos tentar levar a toda a cidade, a todos os cidadãos e a todos os comerciantes, em especial que eu represento aqui.